Boas boas pessoal, tudo bem? André Oliveira, canal brasileiro na Europa E como eu tinha falado, respondendo aí as perguntas da galera, dos seguidores aí do canal Obrigado Eduardo pela sua pergunta e vamos responder aqui a pergunta dele aqui, tá certo? Bom, vamos lá, primeiro, é, Portugal não é um país de esquerda, ok? É um país centro-esquerda, tá? É um socialismo é, democrático e não é um país de esquerda. Então, quando nós pensamos na esquerda do Brasil, a esquerda da Venezuela, de Cuba, não tem nada a ver com isso. É, e, é, e até recomendo quem, quem vem morar aqui, como já falei, ler um pouquinho sobre isso, né? sobre a social-democracia, tem mais a ver com isso. É, o PS, que é o Partido Socialista, ganhou as eleições, aliás, de forma esmagadora. E, mas não é essa esquerda que nós pensamos, que nós não queremos, vamos dizer assim, tá? Não é uma esquerda radical, né? E nem é uma esquerda como aconteceu no Brasil. É, dito isso, o que acontece? Nós não temos, obviamente, que a mídia no mundo inteiro tem tem aí os seus percalços, seus problemas, vão colocando aquilo que, que também interessa a eles, mas não sinto que aqui é, haja uma propaganda nem a favor nem contra, apesar de Portugal ter se declarado claramente contra essa, esse conflito, né? Mas é, não sinto que nas notícias exista é, uma colocação mais à esquerda, né? Porque o, que o Eduardo colocou aqui é como se, por ser um país de esquerda, se teria mais apoio à Rússia, tá bom? Não, não houve isso. O Partido Comunista Português não se colocou contra a guerra, ou seja, aliás, desculpa, se colocou contra a guerra, mas o que eles alegam é que a Ucrânia é, tem algumas facções nazistas no seu, no seu exército e eles foram contra isso. Então eles declararam, ok, não, acho que a guerra está tá, tá, tá fora, não, não foi correto, mas também eles declararam também contra o fato da Ucrânia ter pessoas, é, os nazistas, né, os nazis, que chamam aqui no seu exército. Tá? Então, o, o, o que chega mais perto do que o Eduardo falou foi isso que o PCP fez. tá? Mas, mesmo assim, não foi uma declaração totalmente à esquerda, comunista, em favor da Rússia. Muito pelo contrário. Então, há aqui é, tanto o governo como as pessoas no geral, a população. Está todo mundo assim, contra a guerra, como, como é óbvio, né? E Portugal está se unindo em várias frentes para ajudar a Ucrânia, as pessoas na Ucrânia. É, Portugal, fazendo parte da União Europeia e também da NATO, está enviando. É, ainda não foi tropa, não foi não foi exército ainda, mas já foi armamento, né? E, obviamente, a gente não sabe de tudo, né? eles falam que mandaram armamento, mas. É óbvio que não foi só isso, né? É, até porque fazendo parte desse quadro tão complexo, são 30 países que fazem parte da NATO. Duvido que Portugal só vai ajudar com com armamento, tá? Então, respondendo Eduardo, aliás, obrigado mais uma vez pela pergunta. É, não, não existe aqui uma percepção à esquerda que vá corromper a mídia portuguesa e sim, os portugueses não estão a favor, estão contra a guerra, tá bom? Beleza, pessoal. Um abraço aqui. Você tem perguntas? Põe aqui embaixo a sua pergunta, qualquer geral, se eu souber, puder responder, puder ajudar. Eu faço um vídeo e respondo também a sua pergunta. Um abraço, valeu, tchau, tchau.